Olá, uma semana de importantes debates na Assembleia Legislativa de Santa Catarina. A partir de agora, no Edição Extra, vamos falar sobre os principais: o plano de cargos, salários e carreira dos praças e bombeiros militares. Na área da educação, agora é lei, vai ter matéria específica sobre a história das mulheres no campo e também na cidade em Santa Catarina. Outro assunto importantíssimo referente à educação: evasão escolar. O parlamento está debatendo disso, isso também. E a aprovação na CCJ de uma PEC para o repasse imediato de emendas impositivas aos municípios em estado de calamidade pública. Está no ar, gente, o Edição Extra. Eu recebo nesta edição Adelor Lessa, da Rádio Som Maior de Criciúma, e também o Emanuel Soares, da Rádio Jovem Pan News de Florianópolis. Meu boa tarde aos colegas. Eu vou começar já com a Adelor Lessa. Adelor, vamos começar falando dessa questão do plano de cargos, salários, vencimentos, carreira. Na verdade, vencimentos está fora, só no título mesmo. Mas dos praças militares, dos bombeiros militares. Uma necessidade, sem dúvida alguma, né? Existem discrepâncias. Boa tarde. Oi, Maria Helena, muito bom estar contigo. Abraço, Emanuel. Parabéns aí pela estreia da Jovem Pan, sucesso para vocês. Sempre é importante fazer a interação com as pessoas e colocar esse canhão importante que é a rádio, que é a televisão, a serviço das pessoas. Parabéns. Ô, Maria Helena, essa relação do governo com as forças de segurança, ela ficou pendente da reforma da Previdência. São Esse 14 projeto horas. agora é mais um passo no sentido de tentar ajustar a sintonia do governo, da estrutura de poder com as forças de segurança. Tem um pedaço que está sendo agora beneficiada com esse projeto. É claro que é um projeto importante, é um projeto que tem que ser aprovado rapidamente, e o governo precisa avançar nas conversas com outros segmentos das forças de segurança, especialmente policiais civis e tal. É um projeto importante, aqui policiais militares, os praças e bombeiros, mas é preciso avançar com os comissários, com os delegados de polícia da Polícia Civil. Então, o governo tem essa necessidade para ontem, e, sem dúvida alguma, esse é mais um passo. É um projeto importante, sem dúvida alguma, tem que conversar também com os professores. Ah, os professores tiveram um aumento importante. Sim, tiveram um aumento do mínimo, mas os professores ainda têm muitas necessidades que precisam ser discutidas, tratadas, inclusive com a condição de trabalho nas escolas. Emanuel Soares, obrigada também por participar com a gente aqui do Edição Extra. Já tem uma comissão mista formada exatamente para discutir e formar, né, ajudar na formatação desse anteprojeto que vai tratar exatamente desse plano de cargos, salários, carreiras e vencimentos. Esse é o título, mas os vencimentos, como eu falei antes, não são, serão tratados neste momento. A comissão, inclusive, já tem prazo na próxima terça-feira, dia 21, vai tratar deste assunto. Assunto importante: cinco membros que vão construir toda essa proposta, mas que na verdade será encaminhada do Executivo para o Legislativo. Exatamente, Maria Helena, é muito bom estar aqui com vocês. Um abraço para você, Maria Helena, para o Adelor, que está lá no sul do estado também. Estou falando diretamente aqui da redação da Jovem Pan News em Florianópolis. É muito importante isso, e é importante a gente entender também que a APRASC, a Associação dos Praças de Santa Catarina, tem feito um trabalho, especialmente um trabalho de articulação muito importante. É claro que, evidentemente, tem as cobranças que eles fazem para as autoridades, para tentar melhorar essa questão do plano de cargos, carreiras e salários, mas internamente isso, e já foi divulgado até alguns dias atrás, é que existe, pelo menos por parte do governo do estado de Santa Catarina, uma sinalização positiva, né, para atender boa parte das reivindicações dos praças aqui de Santa Catarina. Eles merecem, sim, um reajuste, mas ao mesmo tempo que esse reajuste ele é evidentemente muito necessário, nós precisamos entender também, inclusive essa semana, o município de São José fez uma moção, aprovou na Câmara de Vereadores, uma moção de apelo ao governador de Santa Catarina para que se tenha mais policiais militares. Então, tem que ser feito um equilíbrio também em toda essa história. E esse é um trabalho muito importante que, evidentemente, é do governo do estado de Santa Catarina. É entender como se dará isso. Primeiro, é necessário que tenha muito mais policiais militares para atender os municípios de todo o estado, porque tem municípios do interior aí que tem um, dois, três policiais militares, porque também são municípios muito pequenos. E, ao mesmo tempo, como remunerar adequadamente essa categoria.
eles merecem uma remuneração maior até do que hoje eles ganham? Sim, eles merecem, porque eles estão aí diariamente expondo-se ao risco, né, de nem, quem sabe, nem voltar para casa. Mas esse trabalho interno da Praça que tem sido muito importante, porque é com essa articulação, é fazendo política, que se chega no denominador comum. Nós já conversamos aqui, né, Adelor, em algumas oportunidades até a gente falou aqui sobre essa diferença até mesmo salarial entre Polícia Civil, entre Polícia Militar, as dificuldades decorrentes a partir daí. Quer dizer, é uma categoria que realmente, no caso, os praças, que necessita desse olhar mais diferenciado. Ô Maria, é fácil observar hoje em dia que o governo do Estado, o governo Moisés, a gestão Moisés, está se relacionando muito com a rua, se relacionando muito com o mundo externo, se relacionando muito bem com o mundo externo, correndo às cidades, correndo às regiões, fazendo convênios, encaminhando contratos, fazendo acordos, repassando recursos. O governo mudou a sua postura em relação ao mundo externo. Isso é muito positivo, porque as regiões todas vêm sendo beneficiadas, o governador adotou a postura de assumir projetos dos municípios, não levar projetos prontos da sua equipe, assumir projetos dos municípios. Isso tem agradado no interior do Estado, especialmente aqui na minha região, e penso que também em outras regiões. Isso é positivo. Mas o governo precisa se entender também com o seu time dentro de casa, com o time que toca o governo, com o time que presta serviço à sociedade. Policiais militares, policiais civis, no caso específico aqui, são bombeiros, praças e tal. Então, é um nicho, é um pedaço da estrutura de segurança. Isso que eu disse antes. O governo saiu da reforma da Previdência com feridas a curar, com lacunas a resolver, com problemas a resolver, problemas de relacionamento e reivindicações que não foram atendidas, especialmente na Polícia Civil, né, principalmente ali. Ali ainda não resolveu. Esse projeto aqui, ele conserta algumas pendências, ele resolve uns bicos de papagaio que ficaram aqui na questão dos praças e bombeiros, entendeu? Ok, mas é preciso que o governo, o mesmo foco, a mesma atenção que ele está dando agora para a relação com o mundo externo, é fundamental que ele se volte para dentro também. Afinal de contas, a máquina não será bem tocada e o governo não vai conseguir cumprir a sua obrigação com a sociedade se ele não tiver uma boa relação que faça com que o servidor público trabalhe motivado, realizado, se sentindo bem remunerado, bem tratado. Então, o governo precisa mergulhar para dentro, olhar para dentro. Esse projeto é um passo, como disse antes, mas é um passo que tem que ter sequência. Talvez o governo possa montar uma equipe para relacionar com o mundo externo, uma equipe para tratar internamente, porque esse buraco não pode ficar aberto, senão daqui a pouco uma coisa atrapalha a outra. Eu falava, Emanuel, que a questão do vencimento, os vencimentos não é essa questão agora, é estabelecer um plano exatamente para o futuro, para quem passar a fazer parte do quadro dos policiais. Isso também motiva o servidor da segurança, né? Exatamente, é bem esse ponto que eu ia chegar, Emanuel, porque hoje pode não ser até algo atrativo, né, a um jovem, seja uma jovem ou um jovem, a ingressar nos quadros da Polícia Militar pela questão salarial. E a partir deste plano aprovado, realmente encaminhado pelo governo à Assembleia Legislativa, passa a ser atrativo e a gente tem esse aumento de efetivo. Claro, depende também das questões do Estado, financeiras, orçamentárias, mas que a gente tem esse efetivo aumentado como é o desejo. Você falou da dificuldade, tem município que tem um policial militar apenas, se aumentar em 100% só ficam dois. Exatamente. Um pouco, né? Exatamente. E isso é muito importante que você citou. Ele dias na semana, né? Ele tem que ter folga. Né? Porque tem que ter folga, exatamente. E é muito importante isso que você citou, Marilena, é que o servidor público ele também precisa trabalhar motivado e tal. E essa questão envolvendo a Polícia Civil, da reforma que aconteceu, eu não sei vocês, mas eu notei aí que o pessoal ficou meio desincentivado e tal. Né? Eu até notei, assim, por mim, e é uma visão muito minha essa que eu vou dar aqui, uma diminuição assim, das operações policiais no estado de Santa Catarina nesses últimos dias, principalmente após a reforma que foi aprovada aí na Assembleia
legislativa. Mas, enfim, é algo que precisa ter. É uma atenção a diversas categorias, especialmente essas da segurança pública, né? Polícia Militar, Corpo de Bombeiros e Polícia Civil. É preciso ter uma remuneração adequada para essa turma, porque eles estão aí todos os dias na rua, expondo-se ao risco de, quem sabe, nem voltar para casa. E, fundamentalmente, a Assembleia Legislativa não é só passar e enfiar a goela abaixo, né? É preciso ter um diálogo, um debate com a sociedade, para que se tenha, de fato, uma saída adequada. É o tal do denominador comum. Sem o tal do denominador comum, é como se fosse uma medida que uma pessoa só toma, né? Que, no caso, esta pessoa seria a Assembleia ou o projeto do governo aprovado na Assembleia. Então, a gente precisa ter um debate com essas categorias para ver como se pode chegar numa situação mais adequada. E é bom a gente citar que essa comissão mista que eu citei, que vai exatamente construir esse anteprojeto, ela tem um prazo de 60 dias para elaborar o trabalho. E ela é formada por 5 membros, e eu vou citá-los aqui até como uma referência importante. Foram eleitos por unanimidade o deputado Sargento Lima, que é do PL, como presidente dessa comissão mista, a deputada Luciane Carminati, que é do PT, vice-presidente, e o deputado Volney Weber, do MDB, como relator. Mas também integram esta comissão os deputados Moacir Sopels, MDB, e também a deputada Paulinha, atualmente sem partido. E a gente vai, sem dúvida ainda, conversar muito a respeito deste assunto que interessa a muitos, a toda a sociedade. Afinal de contas, estamos falando de segurança pública, não só a sensação de segurança, mas a segurança pública efetiva. Vamos falar um pouquinho sobre educação. A gente está preocupando muito, né, esses números que tratam de evasão escolar. Pode falar, Adelor, está de dedinho. Ô Maria, só para fechar o assunto lá, acho fundamental que o governo trate dessa questão de praças e bombeiros, ótimo. Como disse, é um bico de papagaio que tem que ser resolvido, mas é fundamental que o governo avance na conversa com os outros segmentos da área da segurança, policiais civis, delegados, pode ficar só aqui no bombeiro e nos praças, tem que ir para frente. O debate ali, o entendimento ali, pode ser mais difícil com os policiais civis, pelo que ficou da reforma da Previdência, mas é preciso avançar. O Emanuel disse bem, tem que encontrar um denominador comum, tem que abrir a conversa, fazer audiência pública e fazer uma segunda audiência pública, fazer uma terceira, ouvir o que não quer também, está disposto a ouvir o que não quer ouvir, então tem que avançar, não pode só fazer aqui e entender que tudo... Não, tem que ir conversar com a Polícia Civil, que ficou... Aí não ficou um bico de papagaio, ficou um papagaio inteiro ali, entendeu? Tem que resolver. Com certeza, você disse bem, tem muita coisa aí pela frente ainda para resolver. E pode ser até que o Emanuel tenha razão, que a coisa esteja um pouco mais fria em termos de operações, né? Não se tem ainda uma certeza quanto a essa informação, mas que é o descontentamento, sem dúvida alguma, ainda ficou. Então, voltando à questão da educação, uma outra comissão, dessa vez não específica por um tema, mas uma comissão permanente, que é a defesa dos direitos da criança e do adolescente, realizou esta semana uma importantíssima audiência pública e também constituiu um grupo de trabalho. E o tema evasão escolar. Vocês tiveram conhecimento desses números de evasão escolar? Que coisa preocupante, que fato preocupante, Emanuel? É um número preocupante e eu digo isso porque a minha família, basicamente, ela, tirando uma parte que é da comunicação, tem uma outra parte que é oriunda da educação, né? Minha mãe foi professora, minha avó foi diretora de escola, e quando surgem esses números de evasão, elas ambas ficam aí muito preocupadas e estarrecidas assistindo na televisão ou ouvindo no rádio ou vendo na internet. Então, a situação é a seguinte, isso tudo é provocado por quê? Pela pandemia que a gente viveu e que provocou um novo cenário de situação envolvendo a educação. As pessoas foram para casa ter uma aula online, mas não é uma aula de EAD, né? Uma aula online, mas que eu acredito que seja um modelo que veio para ficar, eu até já comentei isso numa outra oportunidade. Dito isso, eu ainda considero que é possível reverter o número da evasão escolar. A gente vai ter aí, é claro, um duro trabalho e a duras penas, acredito que a Secretaria de Educação consiga reverter todo esse cenário, esse processo e trazer de volta esses alunos. Porque basicamente, Marilena, Adelor, quem deixa a escola ou quem simplesmente não quero mais ir para aula presencial, vou ficar em casa assistindo as aulas online, não tem o mesmo aproveitamento, não tem o mesmo aproveitamento pedagógico.
As pessoas deixam de estar ali naquela convivência, e quando eu falo isso, eu meio que defendo um pouco a aula presencial, elas deixam de ter um aproveitamento e a convivência que gera muitas outras possibilidades de ensino e de aprendizado. Então, com certeza, vai ser um trabalho muito difícil para a Secretaria de Estado de Educação e para o próprio governo de Santa Catarina tentar reverter esses quadros de evasão escolar provocados pela pandemia. Não tem nenhum outro culpado. Não, o culpado é fulano. Não, o culpado é a pandemia da Covid-19, que fez todo mundo se afastar da convivência física. Mas é um trabalho difícil que é possível reverter. Agora, tem que ter uma campanha boa, tem que ter um convencimento bom para tentar chegar numa situação mais adequada para que voltem os alunos, né, a entender a importância do ensino em Santa Catarina. Muitos alunos, né, Adelor, que tiveram que muitos ir para o trabalho até para também auxiliar em casa, o que também é algo questionável, em função, claro, como diz o Emanuel, da pandemia. Mas nós estamos falando aí do Estado mandando o aluno voltar para a sala de aula e 13 mil em evasão? São números impactantes, impressionantes, que assustam. Há que se considerar, o Emanuel citou uma questão que eu queria enfatizar. Não se trata de EAD. São aulas online virtuais que foram improvisadas, isso não foi preparado para encaminhar um programa novo, um novo jeito de fazer educação, as coisas foram meio improvisadas, é o que temos para hoje por causa da pandemia, que pegou todo mundo surpreso, então vamos fazer online, vocês ficam em casa agora, a gente vai fazer daqui e tal. As coisas não houve uma estrutura para motivar o aluno, para engrenar, a estudante não tem internet, não participa, e hoje cai a internet, é um saco, ele vai embora, falta aula, não tem... Então, as coisas foram improvisadas, não funcionaram bem. Isso é um ponto. Segundo ponto, isso que você toca, né? O pai perdeu emprego, a mãe perdeu emprego, o rapaz teve que trabalhar para botar comida na mesa também. Então, tudo isso junto e muitas outras questões acabaram fazendo esse número assustador. O deputado Vampiro, secretário de Educação, que é dedicado, é competente, trabalhador, ele está se virando nos 30 para tentar encontrar a fórmula de trazer todo mundo de volta. Eu conversava ontem com o chefe do Ministério Público de Santa Catarina, o doutor Fernando Comim, e ele também muito assustado, impactado com esses dados, com esses números. Me disse ontem o doutor Comim que é hoje quase como prioridade do Ministério Público mergulhar nesse assunto, investigar as causas e procurar interferir, e o Ministério Público disse que ele vai trabalhar nisso, vai mergulhar nisso, vai se envolver muito nisso, para contribuir de alguma forma, quem sabe mostrando caminhos, quem sabe pegando causas, né, buscando, identificando causas que ainda não foram colocadas, mas é preciso tratar disso. A pandemia bagunçou as coisas, bagunçou tudo, né? A pandemia virou tudo de perna para o ar, mas tem que ter a capacidade de entender qual é a melhor forma de reacomodar. Os filhos foram colocados no trabalho, a necessidade colocou, entendeu? A gente aqui não tem noção do que acontece fora daqui, longe daqui, do que acontece nas áreas mais debilitadas. É pão na mesa, entendeu? É literalmente pão na mesa. E, além disso, tem a desmotivação, tem a falta de preparo, tem a não estrutura, não houve um planejamento para isso, as coisas foram feitas de afogadinho. Eu sei que eu não estou culpando a Secretaria de Educação, não, eu estou culpando é o vírus, né? Estou culpando a pandemia, né? que criou todo esse problema. Agora, não é fácil, mas não pode fazer de conta que não existe, é grave, não pode passar pano, tem que estudar, identificar, trazer esse povo de volta, porque senão vai demorar muito tempo para fazer a roda girar de novo, entendeu? Para reengrenar de novo. Não é só acabar, daqui a pouco acaba a pandemia, graças a Deus, daqui a pouco acaba a pandemia, e aí para recolocar o trem no trilho na educação vai demorar muito tempo. Vamos fazer um rápido intervalo e vamos continuar ainda nessa questão de educação? Afinal de contas, educação, base de tudo. E vamos saber então exatamente como as coisas vão acontecer a partir de agora. Quem vai fazer o quê para a gente tentar reduzir essa evasão escolar? A gente já volta. Estamos de volta com edição extra aqui pela TVA, a TV da Assembleia Legislativa de Santa Catarina. Recebendo hoje os colegas Adelor Lessa, da Rádio Som Maior, e Emanuel Soares, da Jovem Pan News Florianópolis. Falávamos no bloco anterior sobre evasão escolar, mas principalmente sobre essa importante audiência pública
que levou diversos representantes, diversos órgãos e entidades para discutir, acima de tudo, esses números preocupantes. Cerca de 13 mil alunos ainda não voltaram para a sala de aula e, acima de tudo, também como nós vamos reduzir esse índice e trazer esses jovens de volta para a escola. Nessa audiência, Emanuel e Adelor, várias entidades compareceram, foi realmente importante. O Tribunal de Contas, por exemplo, sinalizou com orientações importantes para os municípios, áreas da educação chamando atenção para a importância de reativarmos os planos municipais de educação. Quer dizer, existe todo um trabalho que tem que ser feito e me parece já está sendo alertado nesse sentido, para retomar. E o Adelor falou no bloco anterior sobre essa desmotivação, muito claro pela pandemia, acima de tudo, tivemos também as pessoas com maiores dificuldades na questão de internet, mas a educação também precisa, eu gostaria da opinião de vocês, uma sacudida para fazer com que esse jovem tenha vontade de estar na sala de aula. Porque depois que ele sentiu o gostinho, aqueles que tiveram acesso a um ensino online, voltar para aquele quadro verde, um professor com giz na mão, é complicado. Sabe, Marilena, que tem um outro tipo de evasão que não é medido hoje, e que até eu estava conversando com uma professora universitária, amiga minha, eu tenho que rir, porque é verdade o que tem acontecido, é que ela entra para dar aula nesse sistema de videoconferência, que é exatamente o que nós estamos fazendo aqui. Né? Eu estou com a minha câmera aberta, o Adelor está com a dele e vocês eu enxergo aqui também. Né? E aí o aluno, ele não abre a câmera, ele simplesmente deixa a câmera fechada e fica só a letra do nome na tela. Então o professor ele não sabe se o aluno está assistindo ou não a aula e não tem essa confirmação, e não tem como medir essa, abre aspas, audiência da aula. E aí, nesse sentido, o professor fica desmotivado, porque ele tem uma série de letrinhas na tela lá e ele não consegue entender se tem gente assistindo ou se o sujeito ele ligou a aula ali, ele foi embora passear, foi tomar um sorvete, e enfim. Né? Então, é algo muito, muito sério isso. Por isso que quando se fala em retorno de aula presencial, é muito importante para ter o aproveitamento acadêmico. Mas o que a Maria Helena falou é a mais pura verdade. É necessário que essa discussão agora, que já foi feita, seja muito mais... Sim? Emanuel, essa experiência que tu conta, esse exemplo dado pela professora, perfeito, importante, isso é o dia a dia, né? Isso é tratado... É o dia a dia, dia a dia. E isso mostra o quê? Que não houve, que a estrutura não estava preparada para isso. Tanto é que, olha, uma malandragemzinha acaba desmotivando o professor e não resolve. Volta aqui, acabou, entendeu? Você vai fazer, entendeu? Então, volta, Emanuel. Isso é não ter, isso é ter improvisado uma situação tão mal improvisada da forma que deu, que um guri dá uma volta na professora e a professora não tem como resolver, ou seja, tem que ter critério. Então, se essa é a circunstância, tem que mergulhar e definir como resolver. É claro que a professora não pode ficar de mãos atadas, não poder agir numa situação dessa, entendeu? Tem que agir. Então, o que precisa, se me permite, só para completar, aproveitando esse teu gancho, que é muito interessante, muito, muito verdadeiro, o que precisa é o seguinte: político gosta muito de fazer o discurso político, de politizar e daqui a pouco botar um pouco de ideologia na discussão. Essa é uma discussão que tem que ser técnica, tem que ouvir os técnicos, tem que ouvir os técnicos da área, aqueles que estudam, aqueles que têm teses, porque político tem, com todo respeito aos políticos, não estou falando mal deles, mas político tem muita informação geral, genérica de tudo, mas não mergulha no detalhamento, né, nas minúcias. Então, é importante que, numa discussão como essa, busquem os técnicos altamente gabaritados da área da educação do governo, e tem muitos, busquem os técnicos gabaritados da área privada, coloquem a mesma e ouçam, que os políticos ouçam. Eles vão dar o encaminhamento. Não é político que tem que chegar lá e dizer, ó, resolve assim, resolve assim. Não, os políticos têm que ouvir, fazer as ponderações, colocar a mesma e tirar deles a receita para resolver. Tem receita para resolver. O que não pode é ficar o professor coitado. Imagina a angústia de uma professora dessa, que fica lá se esforçando, só vendo prepara a aula, prepara a aula, estuda, e chega lá, o malandrinho bota o papelzinho na frente. Não, e por outro lado, também tem o professor. Agora eu vou defender também os alunos, porque eu tenho um exemplo bem próximo. O professor também, tulhando o aluno de trabalho,
e esse aluno lá na ponta sem receber orientação de como fazer, enfim, todo o material didático importante. Então, eu Por acho isso que a é importante Assembleia voltar tá, à aula presencial. É importante, claro, nessa atual conjuntura, sem dúvida, mas eu acho que foi importantíssimo, eu acho que o papel da audiência pública é essa mesmo, e eu acho que aconteceu, pelo que eu vi aqui, de todas as representações que se fizeram presentes e debateram, como diz o Adelor, várias pontas da sociedade, técnicos, entidades, nós temos que achar um caminho, que não se pode agora, já praticamente em final do ano, a gente pensar em retomar e aulas e agora. Como é que foi esse ano? Maria, Como é que vai ser o ano que vem para recuperar Maria, tudo isso? Mas, Maria, retomar as aulas presenciais agora, sim, parece uma necessidade, tem que definir regra, tem que ouvir todo mundo e definir como fazer. Mas a pandemia pode ter aberto uma janela para o futuro, porque o sistema de educação, será que vai continuar nesse mesmo modelo de fazer prédiozinho, fazer salinha, cheio de gente na sala? Será que vai continuar e lousa, e o mesmo modelo? Ou a educação vai avançar para esse modelo EAD, que você fica onde está e você aprende, e aí você pode, inclusive, utilizar os recursos mais avançados e tal, para que o ensino chegue, para que você consiga passar o ensino. Porque esse é o X da questão, tem que passar o aprendizado, tem que passar a tese, tem que passar o conteúdo. Será que nós não vamos avançar para isso? Será que o amanhã não é avançar para isso? Será que não seria agora aproveitar o limão e fazer uma bela limonada? Oh, já que estamos assim, já que estamos aqui, quem sabe a gente aproveita para aperfeiçoar esse modelo, para se amanhã tiver que usar, a gente usa. Sabe que eu estava... Que não venhamos a usar não, tá, Delor? Por favor. Mas isso é importante, né? Prevenção. Eu ando lendo muitas coisas aí sobre inovação, até porque eu fiz uma especialização, né, em inovação na comunicação digital. E eu acredito que esse modelo que a gente está fazendo aqui agora para participar do programa é algo que veio para ficar. E certamente, e não só no ensino básico nem tanto, né? Ensino básico e ensino médio. Mas a universidade, eu acho que a universidade tem plena convicção que as universidades vão adotar esse modelo daqui para frente. Vão cobrar determinado valor para aulas presenciais e, de repente, um valor mais baixo para esse tipo de modelo híbrido como nós estamos aqui, né? Isso vai possibilitar também uma ampliação, uma abertura de mercado na educação. É claro que o aproveitamento é completamente diferente, é outro. Mas eu tenho plena convicção de que é algo que veio para ficar, não vai embora, não. Mas, Emanuel, é outro, mas pode deixar de ser, entendeu? Porque, por exemplo, o virtual, o aluno se joga mais, não carrega tanto conteúdo, não assimila tanto. Mas aí tem que identificar regras, normas, práticas que façam com que o aluno se envolva mais, receba mais e dê maior resposta, dê maior resolutividade, ou seja, demonstre, ele vai ter que demonstrar que recebeu mais, ele tem que estudar mais. Oh, quando eu sou do tempo que a gente ia para a sala de aula, o professor dava aula, no fim ele aplicava a prova toda a aula, entendeu? Eu tinha que ficar ligado ali na aula o tempo todo. Sim, sim. No final da aula tinha a prova. Então, daqui a pouco, isso era uma forma de manter a gente 100% ligado, não dava nem para piscar. Então, daqui a pouco, eu não estou dizendo que tem que fazer assim, mas daqui a pouco tem que descobrir, tem que identificar métodos, práticas, modelos. É criar novos modelos. Levem o aluno a ter o compromisso, a necessidade de assimilar maior conteúdo. Eu acho que nós caminhamos para isso, não. Criar novos modelos, novos formatos, novas metodologias de ensino. Acima de tudo isso, novas metodologias de ensino e pedagogias, porque certamente esse sistema ele está aí para ajudar. Agora, precisa de um regramento, de uma situação que faça o aluno também, né, cumprir com o objetivo daquela disciplina. Daqui a pouco, os pedagogos que estão aí nos acompanhando podem estar nos excomungando, né? Porque talvez a gente pode estar dizendo uma heresia, entendeu? Mas eu sou jornalista, não sou professor, não sou estudioso, não tenho tese nisso. Eu estou argumentando aqui pelas informações que tenho, pelo mundo que vivo e pelo que eu já vi ao longo do tempo. Penso que, salvo o melhor juízo, nós vamos nos encaminhar para isso, porque acho que aquele modelo tradicional de prédiozinho, sala de aula, 40, 50 pessoas, cadeirinha, mesinha, sentadinha. Acho que isso é demodê. Acho que nós vamos avançar para modelos diferenciados. E acho que um deles é esse.
E agora, voltando mais especificamente à questão da evasão escolar, que é a grande preocupação hoje, né, garantir que esses estudantes retornem, de alguma forma, à sala de aula, não percam, na verdade, muito, porque poucos já perderam, a gente sabe disso, ou até muito, mas não percam tanto assim no ensino, e isso seja retomado. E existe todo um esforço agora das várias entidades que participaram, como eu falei, Tribunal de Contas com os municípios, a Secretaria de Estado da Educação com outros encaminhamentos, a Assembleia promovendo os debates, mas também aquela ação mais efetiva, que é ligar para a casa do aluno, é procurar os pais, é saber como é que está, por que que não voltou. Isso aí me parece que vai ser feito assim, a toque de caixa, quase uma operação de guerra para tentar reverter isso e trazer novamente os estudantes para a sala. Importante. A escola tem que se mostrar atraente, né? A escola tem que oferecer segurança. A escola tem que chamar, tem que chamariz, entendeu? Se você vai embora e quem está aqui quer te chamar de volta, tu tem que fazer com que a pessoa de lá sinta saudade, entendeu? Tenha prazer em vir para cá. Entendeu? Esse é o desafio da escola. Não é só chamar, ei, volta. Para quê? Lá? Ela, não, sim, não. Tu tem que trazer alternativas, resolver problemas que existiam. Tu tem que fazer a estratégia. Você vai conseguir chamar de volta se você for despertar no aluno saudade, vontade de conviver, momentos importantes, atrativos novos na escola. Você acha que poderá ser um atrativo, Adelor, saber um pouco mais sobre a história das mulheres do campo e da cidade em Santa Catarina? Pois agora é lei, essa proposta da bancada feminina da Alesc virou lei e essa será matéria em escolas públicas e privadas. Eu acho que sim. Eu acho que, de novo, eu sou curioso nisso, eu não sou estudioso, não estou defendendo, não estou sustentando tese, entendeu? Estou sendo perguntado e estou falando. Eu acho que quanto mais a gente tratar do nosso mundo real, quanto mais a gente tratar das coisas da vida, tratar da história das mulheres, né? Das mulheres do campo, as vitórias das mulheres do campo, as mulheres do campo guerreiras, vencedoras, que fazem jornada tripla e tal, quanto mais a gente tratar disso, mais o aluno vai se sentir tratando da sua vizinha, da sua mãe, da sua avó, da sua tia, das suas parentes, entendeu? Então, eu acho que isso, sim, pode ser um atrativo interessantíssimo. Um Estado feminino é que tem tantas mulheres em destaque e poucas pessoas sabem, né, quem foram e quem estão sendo essas mulheres ainda no dia a dia. Isso também é atacar outros pontos, a própria violência, né? E tudo que a gente faz para isso, tudo que a gente faz para resguardar esse tipo de situação, a história dessas pessoas que tanto labutam, trabalham pelo Estado de Santa Catarina, é fundamental. Mas me chamou a atenção o fato de que, além disso, dos estudantes agora terem noções básicas desse tema, tem um município aqui no Litoral Norte que vai incluir, eu não sei se vai ser ainda esse ano ou no próximo ano, ações de proteção civil na escola. Olha que interessante. É como o currículo tem sido diversificado para situações que envolvem as coisas de Santa Catarina. Uma hora você tem a questão das mulheres, outra hora a proteção civil em locais que a gente tem maior incidência de desastres. Então, tudo que vem para agregar é fundamental para o Estado de Santa Catarina, para a população, especialmente para essas crianças, porque é a criança que ajuda a proliferar ainda mais a informação. É a informação correta, a informação adequada e mais. Ainda são agentes fiscalizadores, cobram dos pais determinados comportamentos. Gente, vamos fazer mais um intervalo. Daqui a pouquinho a gente volta com edição extra. O Edição Extra aqui na TVA está de volta. Adelor Lessa, Emanuel Soares e eu, Maria Helena, conversando sobre os principais fatos da semana no Parlamento Catarinense. Vamos falar agora sobre uma PEC, uma proposta de emenda à Constituição, que foi aprovada na Comissão de Constituição e Justiça essa semana.
e trata de uma coisa muito importante: repasse imediato de emendas para municípios que tenham decretado situação de calamidade pública. Importante, né? Quanto a gente já viu isso, já viu esse filme, a decretação da calamidade, a situação de emergência. E ó, o Emanuel recebendo aí convidados já para o seu programa aí daqui a pouco na Jovem Pan News. Mas nós seguimos aqui o nosso debate. É, e aí acontece isso, os municípios acabam demorando a receber os recursos necessários. Muitas vezes já resolveram o problema, passa um tempão até que chegue realmente, né, Adelor, esse recurso necessário ao município. Achei também um tema bastante importante. Eu te peço, Maria, a autorização para citar um outro que não estava na tua pauta. Eu já entro aqui na PEC, mas acho fundamental o ato que aconteceu nessa semana na Brasília. Um ato lá no Ministério de Infraestrutura sobre os recursos do Estado, pelo Estado, nas rodovias federais. Aportes que o Estado vai fazer para a continuidade de obras nas rodovias federais. Isso foi aprovado aqui na Assembleia, a Assembleia aprovou um projeto, depois aprovou outro projeto para adequar, incluir mais a BR-285, que é aqui no sul de Santa Catarina, em Tibé do Sul, na Serra da Rocinha. Se não fosse aprovado esse projeto na Assembleia, se não tivesse sido aprovado, se não tivesse essa iniciativa do governo, essas obras federais, obras do governo federal em rodovias federais, estariam paradas ou iriam parar. A 285 aqui, por exemplo, a obra parou, estava parada. Vai ser retomada agora com dinheiro do governo do Estado, que está sendo aportado 15 milhões de reais, no caso aqui da 285, e no todo quase meio bilhão de reais. As obras não iriam andar se dependesse apenas de recursos do governo federal. Então, foi uma iniciativa importante, pontual, que deve ser reconhecida pela Assembleia, aprovando o projeto do Executivo, e de uma iniciativa do governo federal, que não tem nenhuma garantia de que vai compensar isso depois com o governo federal. Alguém pode dizer, mas tem rodovias estaduais que estão paradas, que estão com problemas. Sim, tem, mas essas federais são fundamentais para o desenvolvimento do Estado de Santa Catarina, então foi uma medida interessante, na hora certa, tinha que sair, era necessário, e o governo fez bem, a Assembleia cumpriu o seu papel da melhor forma. Vamos a PEC, encaminhar recursos para os municípios em eventos de calamidade, quanto mais rápido, melhor. Pela urgência, já é situação de calamidade, né? Então, se você cumprir a burocracia anterior, o município sofre o desastre, aí tem que montar projeto, monta processo, leva para lá, vem para cá, burocracia, vem, demora e tal. O município já se recompôs, ou já sofreu, ou já contabilizou prejuízos, e o recurso não veio para fazer a recomposição, para compensar as perdas. Acho fundamental o agilizar disso. Acho que essa PEC vem em boa hora. Muito boa a iniciativa. Quer dizer, a análise ainda foi da CCJ, quer dizer, tem toda uma tramitação, mas já se sinaliza isso como um fato bastante positivo, um andamento positivo dentro do próprio parlamento. Nós temos agora também a questão da estiagem, quantos municípios sofrendo por essa questão da estiagem. Então, é preciso realmente ter dispositivos, ter mecanismos para uma ação rápida de auxílio. Tem que ter sempre o plano B, né? E certamente esse dinheiro vai ajudar bastante. E os municípios aqui que estão em situação de crise por conta da seca, da estiagem, volta e meia o problema é sempre o mesmo. É sempre o mesmo. E a gente precisa ter um planejamento para isso, para essas regiões. E é o que não tem. É a mesma coisa do trânsito em Florianópolis, né? Dá um problema no trânsito, você não tem planejamento de emergência para a cidade, para atender a demanda. Então, sem sombra de dúvidas, é um dinheiro que vai ser fundamental. A gente precisa trabalhar para conter esses prejuízos, especialmente na agricultura de Santa Catarina, que representa aí uma boa parte do faturamento, da economia do Estado. E a partir do momento em que se dá uma atenção necessária para essa para esse segmento, a gente tem aí uma boa condição de que daqui para frente as ações voltadas, ou os problemas, melhor dizendo, causados pelas estiagens, sejam cada vez menores. Mas não basta só agora fazer isso, a gente precisa ter sempre um planejamento muito bom, cada vez mais investimentos
acima de tudo, né, para a gente evitar esses problemas. E eu concordo com o Adelor na questão das rodovias que ele falou ali, né, do investimento do dinheiro do Estado de Santa Catarina nas rodovias, mas a gente não pode também deixar de cobrar quem de direito as responsabilidades. Se o governo federal era responsável por essas obras e não tocou por questão de competência ou por incompetência mesmo, por falta de recursos, etc., a gente também tem que cobrar do governo do estado, esse tipo do governo federal, perdão, esse tipo de situação, porque senão daqui a pouquinho todos os estados da federação vão ter que tirar o dinheiro do próprio caixa e botar nas rodovias porque o governo não cumpre o seu papel. Então, realmente, foi fundamental essa ação do governo do estado de Santa Catarina, sem a condição de que realmente vai conseguir descontar lá da dívida com a União, mas é fundamental que vai ajudar, de fato, essas regiões que o Adelor citou. Então, e o Parlamento, sem dúvida, fez exatamente essa análise que vocês estão fazendo. O Parlamento também fez essa semana, eu até acompanhei, exatamente pela TV Alta, estava assistindo vários deputados também com esse posicionamento de que é extremamente importante esse recurso do Estado para que se ande mais rapidamente com essas obras nas rodovias federais, importante para a economia do nosso estado, para o crescimento, para o desenvolvimento, enfim. Mas todos eles também dando um alerta nesse sentido que não podemos descuidar da casa, né? A casa também tem que estar cuidadinha. A casa tem que estar cuidada, e o Emanuel lembra bem, o Estado faz um aporte necessário, porque é emergencial, não pode deixar para depois. Essas obras precisam ser encaminhadas, elas são fundamentais, elas destravam os congestionamentos que existem no Estado. Agora, é importante que a representação política de Santa Catarina se una para cobrar do governo federal a compensação do investimento que o Estado está fazendo hoje e que o governo federal cumpra com a sua obrigação de continuar investindo no que lhe cabe em Santa Catarina, rodovias federais, prédios federais, obras federais e assim por diante. O que não podem também os políticos ficar pensando só em eleição e só pensando em fazer política, fazer média com as autoridades federais e tal. Não quero me envolver, não quero me envolver. O compromisso dos políticos de Santa Catarina é defender o Estado contra quem quiser que seja, contra quem tiver que ser. Entendeu? Se unir para brigar com o governo federal se tiver que brigar, se tiver que bater na porta, que bata na porta. O que não pode é falar grosso aqui e falar fino lá em Brasília para não ficar de mal com o governo federal, porque pode atrapalhar as emendinhas que recebe para distribuir pelo Estado e tal. É um absurdo que o governo catarinense tenha que tirar quase meio bilhão do cofre, quase meio bilhão de investimentos que poderiam ser feitos em obras estaduais para tapar furo, para cobrir uma ausência do governo federal e investir em obras federais. Isso é um absurdo, é o fim da picada. Mas ainda bem que o governo do Estado tem dinheiro para fazer isso. Pior se não tivesse também, nós estaríamos no caos. Entendeu? Agora, o Estado de Santa Catarina agora tem que se unir, governador, senadores, deputados federais, deputados estaduais, tem que fazer uma frente com mais os prefeitos e bater na porta lá em Brasília. Como é que é? Entendeu? O dinheiro que vai de Santa Catarina para Brasília não volta. Como é que é esse negócio? E cobrar a compensação. O governo federal, bota lá, faz um conta corrente lá. O governo federal está devendo para Santa Catarina meio bilhão. Esse dinheiro tem que voltar. É uma nota promissória. Diga, e é bom a gente saliente que o Estado hoje está numa boa situação financeira, mas a gente não sabe dia de amanhã. E isso em razão, a gente tem que dizer, claro, houve todo um ajuste nos cofres, ok, mas uma elevada carga tributária. Então a gente tem que pensar nessa ponta que são os municípios, onde também os políticos gostam muito de dizer que é onde vivem as pessoas. Inclusive tem um setor que hoje está tentando diminuir a carga tributária em Santa Catarina, que é o setor de bares, restaurantes e eventos. Foi o setor mais afetado pela pandemia e o primeiro que parou, né? E só tem esse dinheiro hoje pela alta carga tributária, como a Maria Helena falou. Então, como se pode fazer isso hoje para ajudar também os outros setores que estão pendentes de uma ajuda? São Paulo, por exemplo, diminuiu lá, né, a carga tributária. O Henrique Meirelles, lá, que é o secretário da Fazenda de São Paulo, diminuiu a carga tributária porque a Abrazel em São Paulo fez, né, um acordo lá. Agora, Santa Catarina teria, até para ajudar o turismo, sendo que o turismo é a cereja do bolo, ajudar esse setor de alguma forma, fazendo algum tipo de renúncia fiscal, porque certamente seria muito importante para a próxima temporada de verão, que vai ser a primeira com a população já boa parte vacinada. Talvez a gente vai ter aí a dispensa do uso de máscara, não sei, depende, né, da situação epidemiológica, mas a gente vai ter sim uma série de circunstâncias que vão facilitar e vão incentivar, dar um impulsionamento aí no próximo verão.
Eu gostei, de ver essa preocupação do parlamento com a ponta, né? Com o município, com a questão da calamidade. A gente com certeza vai trazer mais informações, a própria TVA em toda a sua programação jornalística, informações sobre o andamento, sobre a tramitação dessa PEC, para que esses recursos cheguem realmente aos municípios quando necessários. Quero agradecer a presença de vocês, Adelor e Emanuel. Adelor, foi bom a gente estar junto de novo. Imagina, Maria, sempre bom estar contigo. Muito obrigado. Queria acrescentar, se me permite, 10 segundos. O governo catarinense deve ser hoje o governo com melhores condições financeiras, com a sua situação financeira mais estabilizada. Por uma operação feita, por um trabalho bem feito pelo secretário Paulo Eli, por cortes que foram feitos aqui, o governo ficou praticamente 2 anos sem fazer investimentos, apenas ajustando caixa, colocando as contas em dia, e hoje tem uma situação saneada, repito, deve ser um Estado brasileiro com a situação financeira melhor resolvida. Mas isso não pode ser motivo para o Estado ser penalizado, tipo, não manda mais nada para cá, o Estado está bem, não. O Estado tem que ter um caixa, quanto mais gordo o caixa, maior a possibilidade de investimentos do Estado pelas cidades catarinenses. Então, repito, para usar o termo do Emanuel, tem que mandar uma nota promissória lá para Brasília. Eles estão devendo para Santa Catarina R$500 milhões. Esse dinheiro tem que voltar. O Estado está quebrando um galho do governo federal aqui agora. Então, esse dinheiro um dia volta, daqui um ano, tem que voltar. Mariana, um abraço, muito obrigado pela oportunidade. Um abraço, Adelor. É um prazer estar contigo. Um abraço. Abraço, Emanuel. Até uma próxima oportunidade. Um abraço, Marilena, Adelor também lá no sul do estado, um abraço. Marilena, a gente se encontra aqui nos corredores, né? Daqui a pouco. Até mais, gente. E obrigada a todos que nos acompanharam aqui pelo Edição Extra. A gente se encontra também qualquer hora dessa em mais uma edição, mas você acompanha toda semana o Edição Extra com outros colegas também jornalistas que participam dessas análises sobre os temas que estão pulsando no Parlamento Catarinense. Até o próximo.